Que isso que vocês estão vendo é a decoração de Dona Cátia Santana. Olha isso, coisa linda. Ela caprichou mais uma vez nos balões aí. Rapaz, aqui também tem um bom, volta aqui, vai. Mais um balão aí. O balão vai subindo, vai cair na garoa. E aqui nós temos o maior arraial do ano. Ah, vocês estão vendo aí? E ó, a mesa farta. O milho, milho. Aí. O milho, laranja. Temos laranja. Rapaz, ó. Amendoim. Coisa tudo muito bonito. Bolo de milho. Amendoim torradinho, salgadinho. Uns pãozinhos aqui. Aqui nós temos o bolo de com coco, e olha pra isso, gente, olha que maravilha. E além disso, tem uma fogueirinha aqui, não pode São João, porque São João não pode passar sem uma fogueira. Tá aí a fogueira pra vocês verem. E além do o maior arraial do ano, nós vamos aqui, passando aqui, ó, nos meus estúdios de gravação. E aqui nós também temos o São João do Wilson. E aqui as bandeirolas, tudo bonitinho. Mais um balão ali, um chapéuzinho de palha ali. E aqui vocês vão ver ao todo a decoração bonita como está aqui. Pô, tá vendo? Coisa linda. Bem, gente, vocês estão vendo aí, né, o que foi armado para esse São João maravilhoso. Coisa legal. O melhor arraial do ano. Tá bem metido, é meu leito pra você, tá? E quem é responsável por isso tudo? Quem? Ela! Cátia Santana! Beijo, galera! E aí, gostaram, gente? Pois é, tem aqui também, ó, no painel, ó, em comemoração ao Dia dos Namorados. Aqui. Olha só. Eu e o maridão. O melhor arraial do ano. Isso aí. E daqui a pouco vai ter forró. Com Silvinho Cavalcante agitando o nosso forró. O forrózão do Wilson. Tá bom? E aí, gostaram também do modelito? Olha só, uma caipira. Essa é a Cátia Santana, a minha eterna namorada. Bye. Sempre como é que eu faço? Um beijo, um cheiro, um suspiro dobrado, um amor sem fim. Fui!